Então, pronto. Boa noite a todos. Vamos dar início à nossa aula aí de desenho mecânico. Hoje, dia 25 de junho, quinta-feira. Turma do horário EF Tarde. Disciplinas vinculadas aos cursos de engenharia mecânica, produção e controle de automação, Universidade de Fortaleza Unifor. Pessoal, nossa aula de hoje a gente vai falar sobre. É uma reunião de projetos, né? Relação ao projeto de desenvolvimento, projeto final da disciplina, né? Que a gente está desenvolvendo lá. Documentação técnica de algum componente que nós escolhemos em casa. Então, a gente estava tirando a dúvida do Gabriel, vou falar aqui agora com a do Daniel. Daniel, quando eu fiz aquela peça lá que eu desenhei para você, o que que eu fiz aqui, ó? Vou desenhar as duas partes inclinadas e vou te mostrar como unir elas. Que é esse recurso aqui que não está ativo ainda, ó, que é o loft, ressalto, base por loft. Tá? Mas eu vou desenhar as peças antes. No seu caso aí, pelo que eu entendi, vamos lá, ó. É mais ou menos isso. Nessa região eu tenho um retângulo. Vou adotar algumas dimensões aqui, tá? Só para a gente se orientar. 50. Vou colocar 20 aqui. Vou colocar mais, 30. E vamos colocar 20 aqui também. Essa distância vai ter 50. Recurso, ressalto extrudado. Eu vou dar uma altura aqui, ó, vou usar como plano médio, 5 milímetros. Vai fazer 2,5 para cada lado aí, ó. Então, aqui, ó, eu fiz uma primeira, vou fazer a segunda. Como eu fiz ela afastada já aqui do centro, ó, se vocês observarem, eu fiz ela afastada do centro, eu vou usar agora esse meu centro aqui para, ó, esse plano aqui, ó, plano direito. Para desenhar outra peça. Vou colocar ele de frente aqui para a gente. Ele lá é o retângulo inclinado, né? Ó, mais ou menos assim. Eu vou colocar as mesmas dimensões. Então a gente usou aqui, ó, 100. Essa espessura, eu vou clicar nessa para essa, para ficar alinhada aqui de 5. Vou deixar ele no centro aqui, ó. Tem o centro dele, seguro Ctrl, aperto no centro, eles são coincidentes. E aí a angulação, ó. Eu vou colocar a angulação dessa linha com essa aqui, ó. Você falou 15 graus, né, Daniel? Ó, 15. Mais ou menos 15 graus aí. Tranquilo? Só Recurso. eu acho que é bem menos, eu acho que é bem menos que 15, deve ser uns 10 Tranquilo. graus. É, a gente muda aqui. Vamos deixar 15, você vai ver que depois de feito você pode alterar. Não tem problema. Mas vamos alterar depois. Quando eu falei Pitágoras lá para você, como você tem aqui os comprimentos da hélice, né? Ó, você tem o comprimento dela, essa altura aqui, você consegue calcular os ângulos aí, tá? Hipotenusa, os catetos, né? Tal. Comprimento aqui dela, vamos colocar 30 também. Então, para cá, ó, eu vou aumentar 30 milímetros. Então, aqui, ó, nós temos duas superfícies distintas, inclinadas uma à outra, né? E o nosso intuito aqui é unir elas, como se fosse uma única chapa, como se a gente pegasse a nossa chapa, né? Como se fosse uma folha de papel aqui, ó, e tivesse feito essa dobra nela, né? Cada uma teria uma direção. Então, como a gente vai fazer isso? Ressalto, base e loft. É muito simples. Ele vai, quando você selecionar aqui, vai te pedir as superfícies, né? Ó. Então, eu vou clicar na primeira superfície, não preciso fazer esboço nem nada, ó. Se eu tiver só o esboço também dá certo. Ó, essa superfície é uma, essa superfície é outra. Ele vai gerar uma aqui. Cuidado, muitas vezes tem aqui esse pontinho de perfil. Ele pode estar não alinhado, ó. Por exemplo, ele está lá. Se a gente olhar aqui, ó, a peça ela está totalmente dobrada. Por que isso? Porque ele está adotando que esse ponto tem que estar até aquele ponto. Aí eu posso ir mudando ele de posição, ó. E isso vai mudando a geometria da nossa peça. Na verdade, ela tem que estar dessa aresta, ela vem para essa aresta, né? Então, eu vou arrastando ela até a aresta que a gente quer aqui, ó. Não foi, não subi essa. Também não, essa vem para essa. Acho que esse é mais fácil aqui. Pronto, aqui, ó. Elas estão alinhadas aqui, né, ó. Feito isso, ó, só dá um OK. Cria uma superfície inclinada em relação à outra.
que eu fiz ali quando eu mostrei para você? Para não deixar esse canto meio vivo, eu só fiz um fillet. Ó. Eu vim aqui, ó, fillet. Um raio de 10, 5, não sei, ó, 5, vamos colocar aqui, por exemplo. Aí quando eu clico aqui nessa linha, ó, ele vai fazer a angulação dos dois lados. Ó. Vou clicar nessa aqui também. Vou clicar nessa. Pode parecer complexo, mas quando você estiver desenhando, você vai entender aí onde são essas arestas. Se eu colocar de lado aqui, ó, você vai ver, ó, nós estamos fazendo essas curvaturas aqui, ó. Vamos aumentar esse raio. Vou colocar 10. Até maior, 20. Dá um ok. Eu só vai deixar ela mais suavizada aqui, ó. Tá vendo? Ó? Aí, por exemplo, você comentou lá da angulação, né? Aqui, ó. Vamos colocar só na vista aqui. Aqui, ó. Ah, 15 graus é muito. Eu posso vir aqui no meu esboço, ó. Em vez de 15, colocar 10. Aí, isso aí. Ele vai fazer a correção lá. Posso ir lá? Show, professor. Agora só está me preocupando uma coisa. Ah. É, essa distância aí da emenda, porque a minha peça ela tem um tamanho específico. Essa e daqui, eu contei essa aqui, com... Isso, eu não contei com essa distância que o senhor deixou afastada uma peça da outra para unir. Você deixou um blocozinho ali no centro, não deixou? Qual é o comprimento dele? 15. Pronto, eu posso alterar aqui, ó. Por exemplo, eu coloquei ele aqui, ó. Eu coloquei 20. Aqui, ó. Vou colocar 15. Eu posso encurtar ele, ó. Ele vai fazer do mesmo jeito, ó. Talvez, só vai dar erro, eu deixaria... Não, professor, agora eu entendi. Entendeu? Eu deixaria só para você fazer o fillet no final. Porque, por exemplo, aqui, ó, se eu vier aqui agora e colocar 5 aqui, por exemplo, ó, ele vai dar um erro. Porque vai sobrepor os fillets lá que a gente fez. Ó. Aí, ó, deu um erro, ó, tá vendo? Justamente no fillet, ó, porque ele sobrepôs. Entendeu? Aí eu vou excluir ele aqui. Ou vou voltar lá, ó, posso editar. Vou colocar 20 aqui, 15, né? E aí eu recomendaria você fazer o fillet depois. Deixar 100, ó. Né? Aí depois que você colocou nas medidas certas, aí você faz o fillet com acabamento. Entendeu? Esse recurso, beleza, pessoal, ele é muito interessante, esse loft aqui. Por exemplo, ó, quer ver? Uma coisa bem legal. Não vou usar ele aqui, não. Vamos sair aqui. Vamos fazer uma nova peça aqui. A gente usa muito ele, por exemplo. Vocês já devem ter visto aquelas coifas. Coifa de exaustor. Coifa exaustor. Ó, aqui, deixa eu achar uma que eu quero mostrar para vocês. Ela sai do quadrado para o redondo. E todo mundo faz da forma fácil, quadrado por quadrado. Mas tudo bem. Imagine que nós vamos fabricar uma dessa. Ó. Uma dessa. Só que a gente vai sair. Uma dessa aqui, ó. Só que a gente vai sair de um perfil quadrado para um perfil redondo. Né? Como fazer isso? Seria justamente o loft. Por exemplo, ó. Vou colocar no esboço aqui, ó. Nesse plano, eu vou fazer a parte quadrada. Então, vou fazer aqui, digamos, o quadrado aí. Vamos fazer 100%. Né, ó. Vou deixar só o esboço mesmo, tá? Deixar ele. Vou pegar aqui, vou criar um outro. Um outro plano, distante desse. Geometria, ó, plano. É o superior aqui. Frontal não, superior. Está querendo plano inclinado. Calma. A gente consegue editar, não precisa se desesperar. Exclui. Exclui. É o superior aqui, pronto. Vou colocar uma distância aqui de 100 também. Um pouco a menos. Vou colocar 60. Pronto, ok. Tanto faz.
estou nesse plano, né? Eu vou entrar no esboço dele, ó. Seleciono ele, esboço. Vou colocar ele de frente para a gente. Vou fazer um cilindro aqui, ó, um círculo. Vamos colocar aqui uma dimensão. Lá tem 100, né? Vou colocar aqui de 50. Pronto, vou sair. Aqui, ó, eu vou só ocultar o plano, só para ver os dois. Ó, temos dois esboços em planos diferentes. Aí eu vou lá, ó. Recursos, ressalto, loft. Qual o primeiro? Esse. Qual o segundo? Seria esse, né? Ó. Aí ele faz, ó. Ele parte do quadrado para o redondo. Basta você dar o ok. E ele fez aí, ó. Ah, mas a coifa é vazada. Como eu faço a parte interna? Posso vir aqui em casca. Qual a espessura aí? Vamos colocar 5 milímetros? Até muito. Ah, não, é não. Ah, vou deixar aberto esse e esse. Ok? Pronto. Fizemos aí a nossa coifa. É um recurso que a gente usa muito. Fazer tubulação, fazer tanque, reator, né? Esse seria aí o nosso quadrado para o redondo. Tranquilo? Tem alguém me escutando? Tem, professor. Deixa eu lhe falar aqui. Ah, tranquilo. Outra dúvida. Eu mandei umas fotos lá, de umas aletazinhas que ficam no corpo do suporte do ventilador. Eu queria que o senhor me desse um exemplo de como fazer aquelas aletazinhas de ventilação. Ah, o que prende a pá para aquele disco, né, do motor? Não, eu mandei no WhatsApp aí no grupo. É uma ranhura levantada que fica ao redor do círculo da... Ah, tá. Gente, é como se fosse o chanfra... Tem um nome, sei, esqueci agora. Ó. Entendi, é como se fosse a respiração do motor, né? Isso mesmo, é isso mesmo. Itali, né? É um itali. Então, um entalhe para cima. Outra dúvida que eu tinha, professor, é porque, assim, esses ventiladores, eles têm um parafuso de união que ele é vazado dentro e a rosca por fora. Sim. Que ele prende a parte de cima e a parte de baixo depois do rolamento. Aí a minha pergunta era se tem nos materiais, eu tenho que construir. Não, esse aí você vai ter que construir. Ele é um parafuso muito específico, não é tipo um padrão. O padrão dele vai ser a rosca, entendeu? Mas é um fuso vazado, né? Eu entendi. É uma rosca, uma barra de rosca com furo no meio para passar fiação, né? Se eu não me engano. Sim, ó. Ela é isso mesmo. A fiação passa dentro. Aí ele passa a haste, né? Que é um cano vazado. Uhum. Ele passa pela parte de cima. Aí passa pela parte de baixo por dentro de um rolamento. Aí entra uma porca acochando a haste no rolamento para. Entendi. De cima de... Não entendi. Eu já montei um ventilador desse uma vez, se não me engano. Montei. Sem problema. Como que é. Não, aí teria que desenhar ele mesmo. Beleza. Então tem que desenhar, né? É. Vou colocar aqui, eu vou fazer aqui mais ou menos o corpo lá. Vou te dar uma sugestão muito interessante, que é a mesma que eu usei ali na coifa, que é a questão da casca. Só não que eu perdi minha tela aqui. Quase deu certo. Só uma dimensão, só conectando aqui. Pronto. Engraçado. Bom, por exemplo. Vamos falar que eu tenho esse disco aqui, vamos colocar uma altura dele, um ressalto. Vou fazer ele todo maciço por enquanto. Muito. Vou colocar aqui 30. Tá? Aí esse seu ressalto, ele é um entalhe levantado. Legal. O que, que eu poderia fazer? Ó, vou usar um recurso bem interessante. É a única forma de fazer? Não, o que me veio à cabeça agora. Vou pegar aqui um plano perpendicular, ó, ao cilindro, pode ser tanto esse direito quanto esse frontal.
Vou entrar aqui no esboço dele. Vou colocar ele de frente aqui pra gente. Vou usar esse recurso aqui, ó, que a gente faz o oblongo lá, ó. Vou pegar na minha linha, daqui pra cá, fazer esse detalhe. Ó. Entendeu? Aí, vou deixar ele de frente aqui ainda. Vou pegar aqui, vou excluir essa linha que eu não uso, vou pegar uma linha, passar aqui no centro, ó, daqui até aqui. Vou aparar o que eu não quero. Esse, ele dá os erros porque ele tinha uma relação entre eles, né? Não tem problema. Ó, ficou só essa geometria aqui, ó. Aí eu vou vir aqui, ó, em revolução. Vou clicar nessa linha, ele já identificou, só que não é 360. Eu só quero 90 graus. Ó. Posso fazer para o outro lado. Ok. Eu fiz uma aqui, né? Ó. Nem me preocupei com medidas. Posso editar ela aqui só para eu reposicionar ela aqui rapidinho. Puxa ela só um pouquinho mais para fora aqui, ó. Para ele não sair do lugar, eu vou falar que eles são coincidentes aqui, ó. Isso, deixa ela aí mesmo. Então, ó, ficou essa primeira voltinha, entendeu? Beleza, professor, entendi. Entendeu? Agora aí, ó, eu vou multiplicar vazado, né? Em vários, ó. Então, a gente vai fazer o vazado. Ó, padrão circular, o eixo, o componente que eu quero vai ser a revolução, né? O eixo vai ser o eixo do cilindro aqui, ó. Não é. Excluir. Eixo. Vai ser esse aqui, ó. Aqui tem 8, posso colocar mais, ó. 9, 10. Vou colocar 12 aqui, ó. Ok. Ó, fez os 12. Posso dar um acabamento melhor? Antes eu fiz fazer ela aqui, ó. Eu vou colocar um fillet aqui. Só para ver como fica. Nessa aresta, ó. 10 vai ser muito. Vou colocar aqui uns 3, vamos ver. Ah, ok. Ah, ficou mais redondinho, né? Aí eu puxo aqui, né, para replicar, ó. Ele não pegou. Te edita. Vou acrescentar aqui na revolução fillet também. Ok. Pronto. Aí ele é vazado, né? O que eu vou fazer aqui, ó? Casca. Casca. Qual a espessura? Vamos colocar aí uma espessura de 1,2 milímetros essa chapa aí. E aí, quais são os orifícios abertos? Eu quero esse fundo e todas essas faces. Então, essa. Eu vou selecionar as faces. Se eu clicar errado aqui sem querer, vem aqui e excluo ela. Excluo só ela. Essa. Esse. Aqui pro outro lado, ó. Só não esqueci de pegar todos. Pronto, mais esse. Tá todo mundo selecionado aí, tá, né? Ó. Pronto. Me lembro, ok. Aí, ó, todo mundo vazado. Ó. Tá vendo? Um milímetro ficou muito grande. Vamos editar aqui. Vamos colocar aqui, ó. Massa, professor. Vamos colocar aqui 0,8. Né? Chapa 20. Não, chapa 24, acho. Aí, ó. Aí ele ficou vazado lá, entendeu? Esse é o fundo lá. Desenha ela toda maciça. Aí você gera a casca por último, entendeu? Porque depois, se você colocar algum outro material, alguma outra coisa aqui para fazer casca, aí ele não vai mais fazer, entendeu? Deixa sempre a casca por último. Mas mesmo assim, ó, depois que você fez da casca, se eu precisar editar aqui, posso editar. Ó, vim aqui, em vez de 12, são só 8. 8. Ok. Ele ficou só os 8. Entendeu? O senhor lança essa aula hoje ainda, né? Passo sim. Terminando aqui a reunião com vocês, eu já anexo lá no... Se der para mandar direto no YouTube, eu mando no grupo, senão eu anexo no YouTube e mando o link.
Professor, em relação ao pino que segura o vidro da peça, eu falei, esse pino existe no software, acho que ele tem um furo perpendicular para montar o parafuso. Bom, vamos lá. Ah, entendi. O pino dessa forma talvez não, viu, Gabriel? O que vai ter aqui no projeto é parafuso de pressão. Tem alguns modelos desse suporte. Ó, por exemplo, esse aqui, ó, que a gente mostrou para você, esse aqui, ó. Esse aqui é um parafusinho, ó, fenda de pressão. Ele não tem cabeça, né? Ó. Quando você olha por dentro, ele tem uma roscazinha aqui, ó. Aí é um parafuso, entendeu? Deixa eu ver se tem algum com um parafuso solto. Eu tenho uma foto. Manda no grupo lá. Aqui. Certo. Manda lá pra gente olhar. Calma, estou só me organizando aqui. Pronto. Ah, entendi. É um parafuso de pressão. Sim. Ele aqui, ó, essa barrazinha que cruza ele aqui em cima, como eu desenharia ele? Bem rapidinho aqui, bem tranquilo também. Dá para usar o recurso casca. Mesma coisa, não salvar. Por exemplo, aqui, ó, vamos lá. Tem que só me atentar às geometrias. Esboço. Vou colocar ele de frente aqui pra gente. Cilindro, né? Ó. Ah, digamos lá que ele tenha 20, não sei, 20 milímetros de diâmetro, 2 centímetros de diâmetro. Recurso, ressalto extrudado. Vou colocar só o contrário aqui. Vou falar que ele tem 20 de altura também. Um pouquinho mais. Ok. Aí aqui no caso, por exemplo, ó. Eu posso já gerar a casca nele. Vou vir aqui, ó. Casca. Por que eu vou gerar a casca? Vou colocar uma espessura de 1 milímetro aqui. E vou abrir só esse lado. Ok. Ele vai ficar o copinho, né? Ficou até muito grande um, mas tudo bem. Nessa superfície aqui de dentro, ó, lá embaixo. Tô meio fora das medidas, tá? Esboço. Eu tenho um retângulo aqui, pelo que eu vi, né, ó. Vou colocar as dimensões dele aqui, ó. 5. Só para a gente saber depois usar. 5 por 7. Vou colocar uma distância aqui só para me perder. Vou colocar 3 aqui. Recurso ao soldado. A gente colocou uma altura de 25, a gente tinha colocado. Só que ele tem uma casca aí de 1 centímetro, então está com 26. Só que ele não vai até o final. Então eu vou colocar aqui 19. Para ele ficar até ali, ó. Né? Porque a altura dele até a base aqui dá os 20. Pelo que eu estou vendo lá, tem um furo vazado. Olha o que eu posso fazer. Vou colocar um corte no meio da peça aqui. Ó. Só para ajudar na visualização. Pronto, ok. Vou pegar essa superfície de dentro. Vou colocar ela de frente. Foi de ponta cabeça, mas não tem problema. Esboço. Furo. Vou colocar as dimensões aqui, né? Vamos fazer esse furozinho aí de 4 milímetros. Que ela tem 5, 7, né? Então dá para ser 5. 5. Vou colocar ela alinhada aqui, ó. E uma dimensão. Parece torta. Vou colocar aqui 16 para a gente saber. Pronto. Eu acho que eu não centralizei isso aqui, né? Recursos. Aqui, ó. Tá montado aqui, vou colocar só na isometria de novo. Aí ele ficou de ponta cabeça mesmo. Vou tirar só o corte aqui, ó. Recursos, corte. Passante aí, não. Vou colocar só passante aqui. Ok. Olha, ele já gerou. Opa, não é para esse lado, é para esse, ok. Já gerou os furos aqui, ó. Aí eu teria que fazer um furo aqui em cima. Pelo que eu vi ali, ó. Na verdade, vou colocar ele aqui. Esboço. Aquela barra vazada que você tem ali, ela não tem no coisa, mas esse parafuso aqui tem. Então, vou fazer um furo aqui de 3,5.
porque nós vamos colocar um parafuso aqui. Recursos, corte. Qual a profundidade? Não é passante, eu vou colocar até o próximo, que ele vai fazer até o furo aqui, ó. Só nessa superfície aqui, ó. Pronto, ó. Ele fez o furo ali. Tem um filetezinho aqui nesse lado, posso colocar ele agora, posso colocar ele depois. Vou colocar aqui um filete de 2, não estou tentando muitas medidas, não. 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 Ok. Pronto. Vou colocar 1,5 aqui para não pegar na rosca. Mais ou menos assim, né? Um suportezinho aí. Tem 2 oblongos lá no final. Vou deixar eles aqui. Eu vim aqui, ó. Esboço. Eu tenho mais ou menos aqui. Aí você vai colocar nas medidas certas, né? Só. Depois, temos outro aqui, ó. Tô olhando aqui na foto. Recursos, corte. Vamos dar um ok aqui. Fez os cortes lá do fundo, ó, né? Tem esses 2. Aí aqui seria só a peça, a primeira delas. Vou salvar ela aqui. Se eu ganhar uma montagem aqui. Nova peça. Nós temos um furo de 5, né? Então, ó, esboço. Rapidinho aqui, vou fazer só o tubozinho vazado ali para não parecer ele vazado, né? Ó. Botando dimensão aqui 5. E o interno aqui, vou colocar 4. Recurso extrudado. Vou colocar um pouquinho maior ele aqui, vou colocar 100. Ok. Ah, vou salvar ele aqui como 2. Aí agora vamos lá na montagem. Montagem. Então a gente tem a peça número 1 e a peça número 2. Como é que ele vai abrir? Peça número 1, né? Ó, aquele nosso bloquinho lá. Tá aqui ele, ó. Vou inserir aqui a peça número 2. O tubozinho. Eu sei que. Responsável por posicionamento. Esse diâmetro dele aqui vai encaixar nesse diâmetro. Né? Sei que essa superfície dele aqui vai tocar nessa superfície. Tá ali ele. E aí tem um parafuso aqui, ó. Aí aqui dentro da biblioteca, ó. Toolbox. Um americano métrico mesmo. Parafuso. Tem um parafuso de pressão. Ó, parafuso de pressão Allen. Lá no seu caso, ele é um parafuso de pressão fenda. Tá fendido, que a gente chama, né? Ele não é o Allen, o Allen é o sexta vara interno. Vamos ver se tem parafuso de pressão fenda, máquina, parafuso torchante, pinos, Allen, máquina, sexta vara. Parafusos. Pressão, ele só vai ter o Allen. Talvez tenha em polegadas. Parafuso, ó. Parafuso de pressão fendido, ó. No seu caso ali é esse aqui, ó. Tá vendo? Então eu vou trazer esse aqui pra cá, por exemplo, ó. Vou trazer perto do furo aqui até ajuda. Vamos ver se esse aqui vai pegar o diâmetro próximo ali. Pronto, ó. Nós fizemos um furo de 5 milímetros, né? Aqui é polegada, entendeu? Então, teria que fazer as conversões. Mas esse aqui seria o parafuso, ó. De pressão. Dá um ok. Trazer ele para cá. Ele alinhou. Eu vou só posicionar ele depois com os posicionamentos. Eu teria que fazer o furo certo, tudo. Isso aqui eu posso excluir. Seria essa montagem. Vou fazer um corte aqui central para a gente ver. Porque ele é um parafuso de pressão. Esse, é justamente isso aqui, ó. Quando você apertar ele aqui, essa ponta dele vai fazer a pressão sobre o pino aqui e vai travar ele. Ó. É um parafuso que não tem cabeça, né? Parafuso de pressão. Seria essa a montagem, Gabriel? Deu para entender mais ou menos aí a lógica? Sim, sim, deu. Tranquilo? É dessa tranquilo. Forma aí o elemento. Entendi. Beleza? Pessoal, mais alguém, mais alguma dúvida? Comentários, sugestões?
Professor, eu. Oi, Tana. Tudo bem, professor? Tranquilo. Professor, na verdade, ainda não, assim, não estou muito à frente, assim, porque essa semana tem muita prova, mas esse final de semana vai dar certo. Tem que Mas dar, eu porque já, entrega é terça. é, Tem que mas dar. eu já comecei, assim, aí eu vou fazer uma cadeira, certo? Legal. Aí, no caso, assim, precisa ter dois, no mínimo, né, dois elementos de fixação. Isso. Aí eu posso fazer as adaptações que eu achar Sim. consideráveis para poder atender, né? Sim, pode ficar tranquilo, com certeza. Lá Tá. no seu caso, se for uma cadeira de madeira, por exemplo, se você usar um parafuso autoatarraxante, assim, né? Ó, vamos olhar aqui, ó, aqueles parafusos de máquina, os parafusos de rosca soberba, né? Cônico, na verdade, ó. Ó, parafuso autoatarraxante, ó, né? Que é geralmente esses modelos assim, ó. Isso. E aí você colocar uma arruela com eles, já dá certo, entendeu? Certo. Entendi. Tranquilo? Tranquilo. Aí, tipo, já cumpre Obrigada. os elementos. Tal. Aí, uma coisa interessante, por exemplo, se eu fiz o assento, fiz o encosto, deu uma peça menos, você pode dividir lá, colocar uma barra a mais na base de baixo, para, tipo, um apoio de Isso, no pé, encosto entendeu? dos pés. Foi isso que eu pensei Exatamente. Vai também. colocar um reforço. Teve gente que conversou comigo, que está fazendo mesa, por exemplo, e aí fez os pezinhos de borracha para dar mais volume, entendeu? Tipo de peças. Essa Entendi. pode fazer isso tranquilamente. Tá bom, professor. Obrigada. Legal? Nada. Mais alguém, pessoal? Mais alguma dúvida, questionamento? Legal. Recomendações. Fiquem atentos aos prazos, né? Aos números dos componentes. Oi. Professor, me dá mais um minutinho aí da aula. Vamos lá. Deixa eu fazer aqui umas perguntas para o senhor. Pode ser. Eu fiz os furos para um parafuso de 10 milímetros. Não Certo. é muito grande, Não sei a proporção do tamanho, entendeu? Do ventilador. né? Eu não tenho paquímetro, né? Eu não tenho paquímetro para medir as peças, então eu estou usando régua. Pronto. Mas aí, assim, no olho. No olho e colocando a régua, Ah. eu tô chegando mais ou menos nessas medidas. Pronto, é isso mesmo, essa é a ideia. A minha outra dúvida é a respeito dos rolamentos. Primeiro eu escolho o rolamento e faço o furo, ou eu faço o furo e vai ter rolamento para mim colocar e dimensionar o rolamento para o Não, furo? o rolamento já pré-estabelecido, tá? Por exemplo, aqui, ó. Vamos olhar aqui. Biblioteca. Ah, ele vai estar lá na DIN, né? Normadim. Rolamentos, ó, rolamentos. Rolamentos de esfera. O nosso não é, é esfera radial, não é contato angular, nem axial. Então é esse aqui, ó. Quando eu colocar ele aqui, quando você for olhar aqui, ó, tem a referência dele. Embaixo tem, ó, diâmetro interno, diâmetro externo. Então aqui, ó, esse aqui, o eixo dele é de 20. Aí eu recomendo você testar, entendeu? Ó, por exemplo, se você vier aqui, ó, pegar um outro. Esse aqui já é um diâmetro de 5, ó, e o externo de 13. Para facilitar, no uniforme online de vocês. Uma vida é mole, né? Vamos ver aqui, ó, material didático. Desconectou. Desenho mecânico. Turma de teres. Professor, Ah. Ah. lembra de mostrar como é que eu coloco a rosca num cone para mim fazer o parafuso? Num cone, na barra, né? Você fala? É, na barra, porque assim eu posso desenhar a barra e na pontinha dela colocar só uma rosca. Ah, sim. Aqui no material didático, ó, são as normas, torção só de outro, ó, catálogo geral de rolamento, MSK, ó, né? Então, se abrindo esse manual aqui, eu tenho ele aqui. Deixa eu ver se vai dar tempo de baixar ele aqui.
26 mega. Acho que vai. Já baixou aqui. Ó. Dentro desse manual... Por exemplo, lá o seu é rolamento de esfera, né? Pronto, tá abrindo aqui, ó. Então a gente vai até a parte, ó, rolamento de esfera aqui, ó. B4. Então se você olhar aqui, ó, nós estamos no A5, pode descer, ó, A11. Pode, ó, A123. Opa, chegou o B, acho. B19, mas isso é B4. B7. B4 é o início, né? Aí você vai ver aqui o tamanho do rolamento que você quer. Por exemplo, você vai medir o seu eixo lá. Deixa eu só aumentar aqui. Pronto. Aí você vai medir o seu eixo, vou diminuir um pouquinho aqui. O seu eixo lá, digamos que ele tenha 20 milímetros de diâmetro do eixo interno, né? O furo. Aí você tem aqui, ó, Dzinho é o diâmetro interno, 20. Aí o externo, ó, de 20 tem, ó, 32, 37, 42, 47. Vou falar que seja esse de 42. Aí eu vou pegar o código dele aqui, ó, 16004. É o mesmo que a gente usou no caixa operador de velocidade, ó. 20 com diâmetro externo de 42, 16004. Lá no software aqui, ó, vou procurar esse número, ó. 16004. O interno 20, externo 42. Dou OK. Está aí o rolamento. Deixa eu avaliar aqui, ó, a medida. Ó, diâmetro 20. Diâmetro externo, ó, 42. Tranquilo? Show, professor, show. Você consegue baixar, vem no manual lá, tá lá me informando para vocês. Você baixa lá o manual, você consegue ver lá em função do seu eixo, entendeu? Qual se encaixa, só checa. Se eu não me engano, nem todos têm aqui, tá? Ó, por exemplo, esse menorzinho, ó, 20 por 32, 6804, 6804. Vamos olhar aqui. Se tem ele. 64, 6408, 6804. Abraço. Não, tem coisa errada, calma aí. 6804. É ele, eu acho que não tem, ó. Esse 6804. 64, 63. Aí tá pra cá, então. É, ó, 63, 62. E não tem esse 6804. Meia dois, meia três. Esse aí já não tem, entendeu? Você tem que ter uma vez qual que tem lá, beleza? Rosca. Como fazer rosca? Vamos lá. Tem várias formas. Aqui, vamos fazer um cilindro aqui. Vamos falar que ele tem de um parafuso aí de diâmetro de 20 milímetros, né? E um ressalto de, vamos colocar aqui 100. Beleza. Pronto. Quando você for fazer uma rosca, o que é interessante? Você pode fazer por base ressalto varrido. Para fazer isso, você tem um caminho. Para você ter esse caminho, como que você chega nele? Você vai fazer um helicoide. Então, nós vamos vir aqui em curvas, ó. Hélice espiral. Ele vai pedir primeiramente um plano. Seleciona um plano, uma face. Deixa eu ver se vai dar certo esse. Pronto. Aí ele vai pedir um ponto, né? Um ponto de início. Opa. Cadê aquele? Como se fosse aqui. Não, só um minuto. Se eu pegar esse plano, vim aqui, ó, hélice, helicoide.
contornos, sombreamentos. Faz tanto tempo que eu não faço isso, né? Vou fazer aqui. Uma hélice ou espiral. Selecione um plano, uma face ou uma aresta onde esboçar o seu. Ou dois, um esboço contém um único círculo. Pronto, entendi. Vou entrar nesse esboço. Deixar ele de frente aqui. Não cliquei na hélice ainda. Vou deixar ele de frente aqui, ó. Vou fazer outro círculo aqui. Vou falar que ele é coincidente, ó. Desse com esse. E vou sair. Esse aqui é um esboço feito aqui, ó, né? Ficou sozinho aqui, ó. Bem no tamanho. Aí vamos lá, ó. Recursos. Hélice. Vou clicar no esboço. Pronto, ó. Ele fez a hélice para esse lado. Aí eu vou configurar aqui, ó. Vou inverter o lado. Inverter sentido. Qual que é o passo? O passo aí, vamos lá, do seu parafuso. Às vezes é 1.25, por exemplo, né? 1.25, ó. Geralmente, o parafuso, ó. E aí, quantas revoluções? 2, 3, 4. Eu posso colocar revoluções ou posso colocar comprimento. Calma aí. Passo, revolução, ó. Altura, revolução, altura, passo. Esse aqui, ó. Aí a nossa altura, vou colocar aqui uma altura de 20 milímetros de rosca, ó. Entendeu, ó? Ele fez aqui. Ok. Tem aqui a nossa hélice, ó. Tá vendo? Helicoide. Eu vi aonde ela começou aqui, ó. Tem um ponto de start dela. Deixa eu clicar nela aqui que ela vai mostrar pra gente. Tá aqui, ó. Ponto de start dela, né? Vou ver se esse ponto está associado a algum plano. Está associado a esse plano. Vou entrar nesse plano. Vou deixar ele de frente aqui pra gente. Vou fazer o perfil da minha rosca aqui. Aí você tem que ver se você vai adicionar material ou remover material. Por exemplo, vamos fazer uma rosca triangular aqui. Vim aqui. Vou fazer a geometria da minha rosca, mais ou menos. Tá? Ficou com um passo de 1.25, né? 1,25 dividido por 2, que vai ser metade. O passo é uma revolução completa. É, é isso mesmo. Acho que não vai dar erro, não. Vou colocar daqui para cá, ó, 45 graus, para ele ficar no centro. E aqui é uma consequência. Ele já não está escuro porque ele não está alinhado. Aí ficou, porque esse aqui mexeu ali. Ah, tá. Vou colocar 45 aqui também, que ele vai ficar igualzinho. Pronto. Saímos. Então nós temos ali a helicoide e a peça. Vou vir aqui, ó. Ressalto base varrido. O esboço ele já pegou. Ele quer só o percurso. Vou pegar minha helicoide aqui, ó. Dá um ok. Aqui eu fiz adicionando material, entendeu? Ó. Vou pegar a helicoide aqui, vou só dar um. Ocultar ela. Aí aqui ficou a rosca, tá vendo? Mas tem que ver só a questão dos acabamentos, das coisas, mas dá para fazer. Dá para você fazer retirando o material também, ó. Vou excluir esse aqui. Vou excluir esse. Vou nesse plano aqui superior que a gente usou. Vou colocar ele de frente de novo pra gente. Vou fazer uma rosca cilíndrica agora. Vou só ativar o helicóide para aparecer aqui, ó, pra gente poder ver ela. Vou fazer cilíndrico. Diâmetro aí de 1. Vou sair. Tá aqui ele. Aí vamos lá. Recursos. Opa. Descartar. Recursos. Só que agora não é ressalto. É corte por varredura. Então, qual que é o que eu quero cortar? É esse esboçozinho cilíndrico. E qual é o caminho? Que ele já selecionou aqui, ó. A helicoide. Ele vai fazer o corte aí, ó. Calma. Deu ok aqui, ó. Olha lá, ele fez a rosca cortando. Tranquilo? Deu pra entender aí? Ocultar. Muitos passos, professor, mas eu vou ficar revendo a
Billy. É aquela velha história. Pessoal, quando vocês quiserem fazer alguma operação, se estão em dúvida, recorram ao YouTube mesmo. Vai lá no YouTube e coloca o recurso que você quer fazer rosca no sódio. Ele vai te dar centenas de vídeos, entendeu? Preciso fazer aquela, como você falou, né, um entalhe. Deve ter algum agente, alguém explicando lá como fazer, entendeu? Mas é aquela velha história, não é a única forma. Tem outras formas de se fazer. Aí vai variar de projetista para projetista, mas esse aqui seria um caminho. Tranquilo? Tranquilo, professor, tranquilo. Beleza. Pessoal, mais alguma dúvida, mais algum questionamento, algum aluno? Fiquem atentos aos prazos, às datas, né, ó, e à forma de envio dos documentos, ok? Pessoal, qualquer dúvida, estou sempre à disposição dos nossos meios de comunicação, ferramenta lá, né, o WhatsApp, o grupo do WhatsApp que nós temos, e ferramenta Torpedo Info Online. No mais, agradeço a atenção de todos, bom fim de semana e até terça-feira. Abraço.